Olá, minha gente, muito bem-vindo, bem-vinda você que está ligadinha aqui no canal, mais um Cante a Liturgia para você. Mas antes, roda a vinheta aí, Chiquinho, por favor. Isso mesmo, terceiro domingo do Advento, ano C, e nós temos para canto de abertura Quando Virá, Senhor, o Dia. Bonita canção. Essa tonalidade está em Dó menor. Bom, gente? Vamos lá, então. Dó menor, Quando Virá, Senhor, o Dia. Ainda não? Aproveita e suba direitinho aí, tá bom? Agora então nós temos o nosso cântico de aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, o Espírito do Senhor. Tonalidade Mi maior. Thank you.
cântico do ofertório, canto para as oferendas. Aproveita e compartilha o vídeo aí com seus amigos e lembre-se sempre de inscrever-se no meu canal, caso você ainda não esteja inscrito, tá bom? Nosso cântico de comunhão, gente, canto da comunhão agora. Alegrai-vos, ele está perto, ele está bem perto. Alegrai-vos, ele está bem perto. A tonalidade Ré maior. Desse terceiro domingo do Advento, ano C. Bons estudos para você. Aguardo você no próximo Cante Liturgia. Tchau!